salvar-vos é uma regra que no início convém aquilo que mais me alegra. Todos bem. Sei que estás bem, oh gente minha. E és tão modesta, és tão cortês. E eu muita saudade já ti de cantar para vocês. Então Marcelo vai cantando e eu te darei parabéns e ao mesmo tempo vai matando essas saudades que tens. Saudades de quem vem para as ruas, ouvir quadras à nossa beira. Tão bem tinha saúde tuas, ó grande Bruno Oliveira. Bem-vindo a meu lado, hoje nesta cantoria. Diz-me como tens passado ao tempo que eu não te via. Fico a freguesas e fregueses a que ouvem nossos assuntos. Faltam 5 dias para 8 meses que nós não cantamos juntos. Vejo que o meu companheiro traz as continhas bem feitas. Eu fiz as contas com alegria. Sei que não cumpre de sacrilégio, porque estar a teu lado na cantoria para mim é sempre privilégio. Oh Bruno, nunca te falha. Oh cantador do Aminho, não quero pôr uma...
nesta noite, neste momento. Mas o Marcelo também tem direito ao mesmo pensamento. Faço parte dos rapazes, sem ter nada no cabaz. Diz-me lá o que é que trazes para o povo de São Brás. O Marcelo traz do raminho para oferecer neste espaço para as senhoras um beijinho, para os senhores um abraço. Aos senhores um abraço e um beijinho às mulheres. Oh Marcelo, eu só faço o mesmo que tu fizeres. Por isso és extraordinário e assim te sentes feliz. Porque é que não fazes ao contrário daquilo que o Marcelo diz? Ele agora me provocou, mas não me fez tremer os pés. Porque Marcelo, eu não sou da maneira que tu és. Compreendo o que estás a dizer, cantando fazes o teu serviço. Não és, mas se quiseres ser, não tenho nada a ver com isso. És da família dos canetas, do raminho a mais querida. Mas, por favor, não te metas em estradas sem saída. Eu não venho aqui para crescer, nas quadras que vos vou cantar. Eu não venho aqui para perder, nem venho aqui para ganhar. Marcelo, não sejas ruim. Como Bruno Oliveira, porque se tu és assim, eu sou da mesma maneira. Eu não estou a embrabecer.
gostava de conhecer uma estrada sem saída. Está encerrado. Não é assim.
confunda. Não entrastes à primeira, já não entras à segunda. Escuta, Bruno Oliveira, que és um cantador cortês, mas eu vou entrar à terceira, porque à terceira é de vez. Que preferes, pensa bem e considera, faz da forma que quiseres, eu estou à tua espera. Tantas vezes lanças a rede, para isso não ter falho, sentas-te em cima da parede, para eu é que passar pelo cascalho. Qualquer banda, Marcelo, a escolha é tua, que eu só fico na varanda a ver-te passar na rua. E é o Bruno é quem manda. Cantando à minha beira, agora a estrada já tem varanda, e com Vasco quantas queira. Marcelo, assim tu só te atrasas, não puxes essa mazela, que as varandas são das casas que estão à beira dela. E a gente vamos cantando, para esta gente que não se escorche, e é estrada que estás falando, é da terceira ou é de São Jorge? Não queria que fosses passando na estrada pelo chão, queria que fosses derramando o que tens no coração. Este meu coração continua batendo de forma eficaz, e hoje trouxe-me a uma rua maravilhosa de São Brás. És um homem delicado, tua presença tem graça.
passa. Ele agora falou porque quis, numa quadra rimada. Oh, Bruno, se povo é que diz, eu cá por mim não sei de nada. Este outro passo em vão na estrada a caminhar. Eis aqui mais um portão que acabastes de fechar. Cantando vou, bebendo água, isto é onde estivestes. Não me sinto de nenhuma mágoa, como tu há pouco disseste. Eu estou compreendendo Senhora, para o povo de Sombrás e os que vieram de fora. Eis que da bonança emerge o santo ósculo da paz, quando a graça de Deus converge para o largo de São Brás. Vejo tantos rostos lindos, veste outra freguesia, vós sejais todos bem-vindos à noite de cantoria. Nesta data capicua, sou tudo a menos amargo, porque a gente sempre continua de gostar de estar neste largo. Gostamos de
e para manter a tradição, o largo está cheio de gente. Sem esquecermos os imigrantes, a quem homenagem prestas, os considero os brilhantes da joia das nossas festas. Aquele que de cá é filho, mas emigrou e nunca erra nestas alturas. Vem dar mais brilho às festas da sua terra. E os que para aqui vêm em rumagem, grande alegria nos trazem. Estão-nos prestando uma homenagem com o silêncio que fazem. As ondas não batem na costa, é silenciosa a marzinha, é prova que o povo gosta de ouvir a cantoria. Com este silêncio eu me importo, é amizade garantida, é gratidão que eu transporto para o resto da minha vida. E depois de saudar o povo que apareceu, agora quero cumprimentar o grande José Eliseu. Já estou falho de assunto, com rimas não me coaduno, e até já a mim próprio pergunto o que fazer com o Bruno. Frente a homens e mulheres, oh exímio cantador, faz aquilo que quiseres, e estarei ao teu dispor. Esta gente nos dá calor, e há
aos que conosco trabalham, estão sempre aí, espera de humor, mas às vezes as ideias falham. A verdade ali está, se acaso isso preferem. Nem sempre a gente dá aquilo que as pessoas querem. Oh Bruno, muito nós já lhes demos, mesmo em frente a este império. Eu nem sei se nós já fizemos um desafio todo a sério. Isso aí é um mistério que me estás a perguntar. Não sei se canta, mas ao sério, mas podemos experimentar. Estas pessoas escutando, formando pequenos conjuntos, a maioria está pensando que não cantas em assunto. Entendi essa mensagem. Talvez esteja trocada. Sei que na tua bagagem tens muita coisa arrumada. A bagagem que eu tinha já a mostrei em muita rua. Não me preocupa minha, preocupa-me é a tua. Vai para a frente e não para trás. Faz o que te convier, que este pobre rapaz vai fazer o que puder. Então escuta, rapaz, entertainer destas cantorias. Se eu cantasse em São Brás, diz-me se me acompanharias. Sabes que eu nunca me queixo. Ao entrar por um caminho, tá.
também sabes que eu não deixo um amigo meu sozinho. Segura-te, meu companheiro, que tão fina mente improvisa. Eu vou cantar no padroeiro, quando não puderes avisa. Eu vou-te acompanhar, faço esse favor a ti, e quando não puder cantar, há de vir outro para ti. Cantar a São Brás nunca me farto, como talvez imaginavas. Ele nasceu no século IV, nesse tempo onde é que estavas? Eliseu, nunca me farto de cantar a teu lado. Ele nasceu no século IV, acho que estás enganado. Vejam-me no que aconteceu com esta data tão torta. Vocês não querem ver que eu enganei-me no número da porta. Continua, continua, minha porta está aberta. Dá teus passos nessa rua, tu estás na rua certa. Então este bom padroeiro, para onde a gente se inclina? Como os pais tinham muito dinheiro, tirou o curso de medicina. Esse São Brás era pesado, este que o meu colega canta. Dizem que é advogado das doenças da garganta. E eu aqui todo entretido, nem
esta minha caminhada. Aqui perfeitamente convencido que ele não sabia nada. Sei que és inteligente, e eu te dou os meus abraços. Mas Eliseu, daqui para a frente, talvez eu vá trocar meus passos. Depois a Cristo se converteu para ter uma vida mais rica, e foi pro Monte Argeu. Diz-me lá onde é que fica esse lugar tão feliz, que falou o Eliseu. Sei que fica no país aonde São Brás nasceu. Eu para ti nem me estico, para essa ideia ruinosa. Isso é o mesmo que dizer que o Pico fica na Ilha Graciosa. Carrega aí, Liseu, carrega. Tira a monda do meu jardim, meu companheiro e colega. Eu não julgo ser assim. Já que no assunto entraste, diz-me com facilidade que ele foi bispo em Sebaste. Onde é que fica esta cidade? A cidade que ele dizia ao fazer sua questão, jogou que fica na Turquia. Diz-me se é verdade ou não. Deixa-me fazer-te uma fénia. Hoje na nossa cantoria, Sebaste fica na Arménia. Onde é que foste buscar a Turquia? Oh, não andes mais para a frente, Eliseu, não sei.
sejas ruim. Isso era antigamente, hoje em dia não é assim. Licínio era imperador fino, mas uma pessoa austera, era cunhado de Constantino, e Constantino quem era? Via ser um homem fino, e aos anos há para sua morte. Só conheço um Constantino, é uma água ardente forte. Licínio, imperador, cunhado da água ardente forte, é que foi o infeliz senhor que condenou-o brás à morte. Este rapaz ultrapassou o vaticínio. Eu já estou a ver em ti, São Brás, enquanto eu sou Licínio. Vou passando pela vida a caminhar. Tu estás vendo que eu não ando só por ver os outros andar. Brás não tinha nenhum defeito, chorou gotícula a gotícula. Foi a perguntas a um prefeito que tinha o nome de Agrícola. Quadra tanto séria, rimado ao som da viola, isso aí já é matéria que não cabe na minha escola. Nós hoje fugimos da norma,
talvez até do critério, e foi assim a melhor forma de nós cantarmos a sério. Oh, Eliseu, toube junta na hora que improvisa, queria fazer-lhe uma pergunta, não sei se ele me autoriza. Pergunta que alguém te vê, pergunta com sinceridade, que eu não sei porquê, mas creio vir tempestade. Tô libertas o aroma de sabedoria, Eliseu. Diz-me qual o Papa que estava em Roma na altura que São Brás nasceu. Esse não cabe na escola minha, Senhor Padre Abílio, ajuda-me. Fui apanhado na canadinha. Da mesma maneira. A verdade eu não falto, porque a verdade se expande. Sei que era um Papa muito alto, com a barriga muito grande. Não é isso que eu acho, estás errado no caminho. Por acaso era baixo e até que é era magrinho. Vais fazer o sacrifício e imaginar o que se passou. Ele era assim no início, depois cresceu e engordou. Eliseu, não te vais safar. Dou rapa ao fundo ao tocho, até já
voar pelas suíças abaixo. Meus amigos, ele me tapa com esta sua brincadeira. Nunca imaginei que um papa me pusesse desta maneira. Se eu saber histriorizio frente ao povo da festa, ao nascer era o Papa Dionísio. Vê se aprendes mais esta. Gostei desse teu auxílio. Cada um para si rapa. Por exemplo, um padre que seja abílio, que nome teria se fosse papa? Para outra banda ele rapa. Tu não fujas, Eliseu, não disseste o nome do Papa na altura que São Brás morreu. Quando falaste em grande fé nesse Dionísio que existiu, foi tão forte que até a garrafa da água caiu. Eu estou a ficar sozinho, não me faças tal trabalho. Estou andando pelo caminho, ele foge pelo atalho. Pobre criatura terrestre, que me estás a denegrir. Penso que era o Papa Silvestre, tu não me venhas desmentir. Conhecimentos tu tens, quando vens às cantorias, Eliseu, meus parabéns, eu sabia que sabias. Isto é que é uma arara que alegra todos os cidadãos. Como eu estou suando na cara e estás suando nas mãos. Eliseu, bom cantador, conhecido na terra inteira,
brincar. Não preciso que me digas que é assim, dessa maneira. Tu não me ofereces urtigas, dás-me rosas da roseira, como sabes fazer cantigas, para ti é uma brincadeira. Eu aprecio a tua arte e ainda mais tuas respostas. Gosto de mirar teu estandarte e nunca te viro as costas. Peço de desculpa levar-te para um assunto que não gostas. Tu tens facilidade. Todos sabem que é assim. Tens mais que a universidade. Tens escola da vida, enfim. Dou-te sempre liberdade para fazeres o que quiseres de mim. Peço a estes seres humanos que comigo façam um negócio, se juntem aos paroquianos e aplaudam quem é vosso sócio. Abílio, que há 50 anos se iniciou no sacerdócio. Eu acho.
sacerdote. Oh, não sejas esquisito, não me queiras por travar. Minha ideia eu explicito e ninguém me diga que não, quando disse que era bonito, falava do coração. Tiveste boa reação, alaia de repentista, mas penso não teres razão. Com ela não fazes conquista, dizes que é bonito o coração, como se fosses cardiologista. Oh, não fujas dos caminhos, não digas essa tolice, para não se picar nos espinhos, para eu apresentar-me e guisa os que forem descretinhos e entenderam o que eu disse. Não quero que me te lastimes e que alguém pelo padre Abílio reze. Nasceu na Fajã dos Vimes, para que são Jorge se preze, e é dos padres mais sublimes que tem a nossa diocese. É padre maravilhoso, que nesta freguesia brilha para todos, é bondoso aquilo que é seu partilha. Eu me sinto orgulhoso por ele ser da minha ira. Durante a vida trabalhou e sempre em prol da paz, e trabalhando ele mostrou ser arguto e perspicaz, e foi um homem que mudou a freguesia de São Brás. É homem para trabalhar.
gosta de ajudar na freguesia de São Brás. E um dia que ele faltar, vão ver a falta que ele faz. Eu peço que ele sempre roce mas ervas nesta freguesia. Foi um talento precoce, só que numa Eucaristia, se alguém tem um ataque de tosse, ele manda para sacristia. Nós vamos terminar este assunto a sério. Há mais gente para cantar, mostrando o seu mistério, que é para ele não nos mandar para dentro do império. Só que eu, antes de encerrar e ir para o meu domicílio, gostava de apelar antes que me mandem para o exílio, para com palmas se homenagear o Senhor Padre Abílio. Na sua igreja abriga filhos, filhas, mães e pais, pois já sempre quem o siga nestas datas especiais, só espero que ele consiga comemorar muitos mais. Palmas pro Carlos e pro Nuno e pro José filho ali metido, ao José pai também me uno. Um tocador de bom sentido e também palmas para o Bruno, o vosso artista preferido. Ele ajuda a juventude
e venha cantoria. Dá cá um abraço, rapaz. Dás gosto em ouvir cantar. Mostras finura e és audaz. Por isso nas graças vais ficar. Do padroeiro São Brás e da Senhora do Pilar. Eles vos ajudem no dia a dia, seja senhor, seja senhora. Vos livrem da agonia e daquela maldita hora. Sejam a vossa companhia pela vossa vida fora. Até houve Papa sem concílio. Uma coisa diferente. Em cada poro, em cada cílio, sai o suor em corrente. Eu vou pedir o vosso auxílio. O povo é competente. Penso que o padre Abílio merece palmas de toda a gente.